Minha família na Irlanda. Não esquece de se inscrever no canal e de dar o seu like. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Débora. Eu nasci em Belém do Pará e eu vim embora para a França com 18 anos, sozinha. Eu conheci muita gente boa e eu passei 21 anos. Nesses 21 anos eu conheci o meu marido, ele é francês, nós casamos e tivemos duas filhas lindas. E agora nós estamos morando na Irlanda e eu convido vocês a conhecer nossa vida, nosso cotidiano na Irlanda. Estamos em Inishmore, a cidade onde nasceu o poeta Brian Mac, grande poeta conhecido que depois foi traduzido em inglês. Como vocês sabem, a língua irlandesa é o gaélico irlandês, o helga. Estamos em Inishmore, e Inishmore quer dizer Ilha do Diabo. É conhecida porque antigamente nessa rua tinha uma feira gigantesca de animais vivos, vaca, ovelha, cavalos. É bem possível encontrar na internet fotos dessa mesma rua lotada por pessoas e animais. Logo em frente às cascadas, tem um hotel muito famoso, o Waterfalls, que é um hotel bem antigo da cidade, onde se encontravam as maiores personalidades. A cidade, por ser pequena, a gente pode pensar que não tem muito movimento, mas na verdade tem um grande movimento noturno, muitos bares, pubs e o encontro grande de poetas. Existem muitas poesias que falam nessa cascada. E você pode ver também os burrinhos. É muito comum que na Irlanda você encontre burrinhos e burricos, o que é a mesma coisa, porque é considerado um bicho que traz sorte.
cumprimos a nossa missão de hoje de manhã. Vamos colocar as bicicletas de volta. E agora a segunda etapa. Praia!